Olá, turminha! Tudo jóia com vocês? Eu espero que sim! Hoje nós temos duas videoaulas, ok? Uma de matemática e uma de língua portuguesa. Então, hoje iremos usar os dois cadernos. Então, separe aí os seus dois cadernos, lápis, borracha, lápis de cor. Organize um ambiente bem calmo, bem tranquilo para você estudar. Preste bastante atenção nas explicações. Faça tudo com muito carinho. Capricho, e vamos lá. Então, pegue seu caderno de matemática, nós vamos fazer da página 51 até a página 53 hoje. Então, abra o seu caderno na página 51. E, conforme vocês estão vendo por aí, mudou o cenário das nossas aulas, mudou também o tema das nossas aulas. E nós vamos falar hoje sobre a organização de poltronas em uma sala de cinema. E tem um jogo super legal. Vamos lá? Muito bem, pessoal. Olha só. Grande inauguração Telecine Objetivo. Será inaugurado neste fim de semana o Telecine Objetivo. A organização de seu espaço foi pensada de modo a atender diferentes públicos. Para isso, foram construídas três salas com diferentes instalações: a sala VIP, a sala 3D e a sala Master. O espaço também dispõe de lojas de conveniência e diversas bilheterias para atender todos com maior rapidez. Então, vamos ver como vão ser organizadas essas três salas. Vamos lá? Você sabe que foram construídas três salas que definem o principal espaço do Telecine Objetivo, certo? E elas foram mobiliadas, quer dizer, foram colocados os móveis, as poltronas, para atender números diferentes de pessoas. Que tal analisar a proposta pensada pela equipe que prestou esse serviço na construção do Telecine? Vamos lá. Para a sala VIP foram compradas 12 poltronas, distribuídas em linhas horizontais e colunas verticais. Então, vamos lembrar o que é horizontal mesmo? Para diferenciar horizontal, pensa assim, ó, na linha do horizonte. Quando você vai para a praia e você olha o mar lá na frente, você está olhando na linha do horizonte, na horizontal. E na vertical, vamos pensar na coluna vertebral, certo? Vertical. Ao organizar essas poltronas, o prestador de serviços obedeceu à seguinte regra. Então, 12 poltronas distribuídas em linhas horizontais e colunas verticais, certo? E aí, a quantidade de assentos deve ser a mesma em todas as linhas horizontais. Neste sentido, responda: de que maneira você organizaria 12 poltronas para mobiliar essa sala? Recorte as poltronas que estão no bloco de jogos e monte a sua sala VIP do Telecine Objetivo, também encontrada na pasta. Então, aqui no final do caderno de matemática, você vai encontrar aqui no anexo 11, ó, situação, problema, cinema. Então, você vai encontrar aqui escrito telão, você vai destacar esse. Você também vai destacar este outro, certo? Onde está escrito entrada. E você vai unir os dois para formar uma espécie de tabuleiro, tá bom? E você vai recortar essas poltronas aqui, onde está escrito, ó, situação, problema, cinema. Então, você vai recortar todas essas poltronas coloridas, tá bom? Então, agora pause o vídeo, monte esse tabuleiro, recorte as poltronas, depois despause, que a Pro vai fazer junto com vocês essa situação, problema, passo a passo, para resolver a organização do cinema com 12 poltronas. Vamos lá? Já recortou tudinho. Então, aqui a professora está pedindo para nós registrarmos como essa organização foi pensada.
Mas antes de registrar, você vai pegar então o seu tabuleiro que ficou assim já unido e as poltronas. As minhas poltronas aqui estão todas verdes. Você vai pegar as coloridas, tá bom? Então, lembrando que nós temos 12 poltronas. Temos que organizar em linhas horizontais e colunas verticais. E tanto nas linhas quanto nas colunas, precisa ter o mesmo número de poltronas, tá bom? Então, pegue o seu tabuleiro e as suas poltronas, que a Pro irá dar a primeira sugestão. Olha só como a Pro organizou aqui. Então, aqui eu tenho 12 poltronas. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E a Pro organizou assim. Em linhas horizontais, eu tenho duas, certo? Ó, uma linha, duas linhas. Em cada linha eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. A mesma, não é? E nas colunas verticais eu tenho duas, ó, duas, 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 duas e duas. Certo? Então essa é a primeira organização. Então pause o vídeo e organize aí no seu tabuleiro igualzinho a Prof. Bom, pronto, já fez a organização. Então, usando estas mesmas 12 poltronas, vão sobrar algumas, né? Mas essas que vão sobrar, fizeram a mais mesmo. Nós vamos usar só 12, ok? Então, com essas mesmas 12 poltronas, que outra forma eu posso organizar o cinema? Hein? De que outra forma eu posso organizar o cinema com 12 poltronas? Não vale essa que a Prof fez, hein? Pause o vídeo agora e tente organizar de uma outra forma com 12 poltronas, lembrando que tem que ter a mesma quantidade em linhas horizontais e a mesma quantidade na vertical, nas colunas verticais, tá bom? E aí, conseguiu? Eu tenho mais uma sugestão. Olha só, aqui eu tenho na horizontal. Uma, duas, três, quatro linhas horizontais. E em cada linha eu tenho três poltronas. Então, eu tenho três aqui, três aqui, três aqui, três aqui. E nas colunas verticais eu tenho quatro, ó, a mesma quantidade, tá bom? Eu fiz dessa forma. Se você fez igual a Pro, tudo bem. Se você teve uma outra ideia, ótimo, não tem problema. O que não pode acontecer é isso aqui, ó. Por exemplo, aqui eu tenho duas poltronas, aqui eu tenho três, aqui eu tenho três e aqui eu tenho quatro. Então, assim está errado. Mesmo eu tendo 12 poltronas, não pode, porque na situação problema está dizendo que eu tenho que ter a mesma quantidade nas linhas horizontais e a mesma quantidade nas colunas. Então, aqui eu tenho quantidades diferentes. Então, assim não pode, está errado. Tá bom? Vamos registrar agora. Então, a Pro fez o registro da primeira colocação de poltronas que eu fiz, tá bom? Então, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Os quadradinhos estão representando as poltronas, ok? Então, eu tenho duas linhas horizontais e uma, duas, três, quatro, cinco, seis colunas verticais. Eu tenho a mesma quantidade na horizontal e a mesma quantidade na vertical. Então, pause o vídeo agora. Você pode fazer o registro assim como a Prof fez, ou você pode fazer o registro de uma outra forma, com outras organizações de poltronas que você fez aí no seu tabuleiro, tá bom? Faço quadradinho, coloridinho, para ficar bem bonito seu caderno. Muito bem, pessoal, agora é a hora do jogo. Vamos ler aqui sobre o que é esse jogo? Organizando poltronas em espaços quadrados ou retangulares. Agora é a sua vez de mobiliar as outras salas do Telecine Objetivo, usando as fichas quadradas com desenhos de poltronas que estão no bloco de jogos. Você e seus colegas irão criar salas de cinemas quadradas ou retangulares. Mas lembre-se, todas as salas precisam ter o mesmo número de poltronas em linha horizontal, ou seja, só será possível formar salas quadradas ou retangulares. Divirta-se! Então, agora nós vamos fazer o
mesmo que nós fizemos na situação problema, mas através de um jogo, tá bom? Então, com o mesmo tabuleiro que você tem aí, você já recortou as poltronas coloridas. Agora você vai lá no bloco de jogos e vão ter também poltronas verdes. E você vai recortar as verdes também, que pode ser que você precise. Você vai convidar alguém aí da sua casa para jogar com você esse jogo. E também nós vamos brincar com esse jogo na live de amanhã. Agora você vai recortar essas poltronas também. Você já recortou o tabuleiro, já recortou as poltronas coloridas. Agora você vai recortar as verdes. E você também vai recortar e montar os dois dados, tá bom? Então, nós temos aqui um dado de 1 a 6 e nós temos outro dado de 7 a 12, tá bom? Então, vocês vão recortar e montar os dois dados e as poltronas agora. Depois que você montar, você volta, que a Pro vai explicar como se brinca com esse jogo e também nós vamos brincar com esse jogo na live de amanhã. Então, venha para a live com os dados montados e também com o tabuleiro e com as poltronas, que amanhã nós vamos brincar juntos também com esse jogo na live, ok? Pause o vídeo, recorte tudo, depois volte o vídeo que a Pro irá explicar como se joga. Muito bem, então vamos lá? Para brincar com esse jogo, você precisa convidar alguém aí da sua casa para brincar com você. Então, primeiro, preste atenção nas regras. Como a Pro já disse, você vai usar o tabuleiro e vai usar também as poltronas e os dados. Eu vou usar aqui a nossa roleta como dado, tá bom? Você vai precisar jogar os dois dados ao mesmo tempo. Eu vou girar uma roleta de cada vez. Vamos lá? Vamos ver quantos pontos eu tiro na roleta? Vamos lá, então. Vamos ver quanto eu consigo na primeira roleta? Vamos lá. 8 pontos. Vamos ver quanto eu consigo na segunda roleta, então. Vamos lá. 4. Então, 8, 9, 10, 11, 12 pontos eu consegui, certo? Você vai fazer a mesma coisa, só que com os seus dados, tá bom? Você vai jogar os dois dados, ver quantos pontos dá e separar as poltroninhas. Lembra que a Pro tirou 12? E você vai tentar organizar as poltronas formando retângulos e quadrados. A Pro tirou 12. Olha só, aqui eu tenho 12 poltronas no total. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, eu formei aqui um retângulo. Estão vendo? Se eu fizer um desenho em volta, eu vou criar um retângulo. E formei também um quadrado. Então, com 12 poltronas, eu consegui formar duas formas, ok? Esse jogo vence quem conseguir formar mais quadrados e mais retângulos. Eu consegui formar 2. Vai jogar mais uma vez. Vamos na roleta? Vamos lá, vamos ver quanto eu vou tirar. 8 de novo. Agora vamos na outra. 2, 8, 9, 10. Então, eu tirei 10 pontos. Então, dessa vez, eu tirei 10 pontos. Você vai fazer a mesma coisa, só que com os dados, tá bom? Você vai jogar os dados e somar os pontos. E aí, eu separei 10 poltronas, porque eu tirei 10 pontos, certo? Então, olhem só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha só quantas formas retangulares eu fiz. Eu fiz com 6 poltronas um retângulo. Com 2 poltronas, eu fiz 2 retângulos. Um na horizontal e outro na vertical, tá bom? Então, eu fiz 3 formas geométricas. Então, nessa rodada, eu fiz 3. Na rodada passada, eu fiz 2. E aí, você vai jogando e montando as formas retangulares e quadradas. Quem conseguir
montar mais formas na sua rodada, na sua vez, é o vencedor daquela rodada. Aí vai para a próxima rodada e assim por diante. Olha só, a Pro tem aqui alguns exemplos. Então, com uma ficha, eu formo um quadrado, porque já é em formato de quadrado, né? Com duas fichas, eu formo retângulos. Então, posso formar na vertical ou na horizontal. Com três fichas, também um retângulo. Com quatro fichas, eu posso formar um retângulo ou um quadrado. Então, fica aí algumas sugestões para vocês formarem na hora que vocês estiverem brincando. Então, convide alguém aí da sua família para brincar com você. E na nossa live de amanhã, nós também iremos brincar juntos, tá bom? Então, corte o dadinho, corte as poltronas, tabuleiro e deixe já organizado para a live de amanhã. Muito bem, pessoal. E antes de ir embora, eu quero deixar aí os nossos compromissos, relembrar os nossos compromissos. Então, o projeto de atualidades, quem ainda não enviou, enviar até o dia 29 de setembro. O autorretrato, quem não fez, está na página 181 do Caderno de Ciências. Faça o seu autorretrato, desenhe você mesmo, pode ser só o rosto, pode ser o corpo todo, e envie para a Pro até o dia 30 do ano. Lembrando aí o que é para fazer no projeto de atualidades. Você, junto com o adulto da sua casa, precisa pesquisar um avanço tecnológico. Por exemplo, a ferramenta que nós usamos para fazer as lives, o Zoom, é um avanço tecnológico. É uma ferramenta muito boa e muito importante que ajudou muito todas as pessoas a fazerem reuniões, a conversarem com a família, com os amigos, e é um avanço tecnológico, tá? Então, você vai pesquisar um avanço tecnológico, aí a Pro vai deixar o documento em Word nesta aula, você vai pedir aí para o adulto te ajudar, clicando no documento, aí você vai colocar o seu nome, a data, a fonte onde você pesquisou, e aí o adulto que vai estar te ajudando precisa inserir, precisa colocar toda a reportagem nesse documento de Word, ok? E enviar para a Pro. Também relembrando sobre os livrinhos de leitura, O Menino que Aprendeu a Ver e A Verdadeira História dos Três Porquinhos. Quem ainda não tem esse livrinho precisa providenciar O Menino que Aprendeu a Ver até o dia 14 do 10 e A Verdadeira História dos Três Porquinhos até o dia 16 do 11. Lembrando que os alunos que já entregaram no começo do ano vão receber junto com o material do quarto bimestre. E os alunos que pagam material de apoio da mesma forma. É isso aí, turma. Se ficou alguma dúvida, aí estão os endereços dos meus e-mails. Aí estão também os endereços para que vocês enviem as atividades solicitadas. Assistam a aula de língua portuguesa se você ainda não assistiu, tá bom? Beijão para vocês e até daqui a pouco.